look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. Oi, lindonas, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Bom, gente, tomei já meu café da manhã, como vocês viram aí. Passei um cafezinho fresco pra me tá tomando, né? Tomei sozinho o café, porque o Giovanni saiu com as crianças, então eu fiquei em casa sozinha e vou tá fazendo a organização por aqui. Hoje eu pretendo tá limpando os quartos e a sala também, vou tá compartilhando com vocês. Ao decorrer da semana, gente, eu vou pegar algumas horinhas assim pra me tá faxinando também o restante dos cômodos da casa, né? Hoje eu não vou conseguir faxinar tudo de uma vez, porque senão eu acabo ficando sobrecarregada, gente. E eu confesso pra vocês que eu tô ficando muito cansada no decorrer da semana, mas tô tentando o máximo gravar aqui pra vocês, tá bom? E hoje eu vou estar gravando lá o quarto, tá bom? Os quartos e a sala pra vocês e vou estar compartilhando. Depois quero fazer aquela faxina pesada. Minha cozinha, gente, tá precisando de uma faxina, principalmente no depurador, né? Lá da cozinha. E os armários também, eu preciso dar aquela faxina por dentro que tá precisando bastante. Porém, quem sabe no próximo vídeo eu vou estar compartilhando com vocês. Se você é novo aqui no canal, já veio por esse tipo de conteúdo, já vai deixando o seu like aí e espero muito que vocês gostem do vídeo. Nothing ever felt as good or as easy as when we were young. Oh, oh, oh. Though I felt misunderstood, it was a pleasure running away with you. We were just children acting like adults, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me that we didn't fall apart harder than we did. Now they keep us on speaking terms. We grow and we learn. I have no regrets, only forgets. Oh, a big thank you to life for giving us end. Oh, when the timing's right, there's no wasteland. Oh, we were just children acting like a doll, crazy, naive, bold and carefree. We were kids having kids, crazy, naive. It amazes me that we didn't fall. Olha só, tudo bem limpinho. Troquei a roupa de cama, né, gente? Porque já tava precisando trocar, já tinha uns dias já.
troquei toda a roupa de cama e ficou bem limpinho. Limpei aqui também o espelho, ó. Bem limpinho. Tirei pó de tudo. Aqui na televisão também. A janela eu não limpei, gente, mas eu vou tirar um dia da semana pra tá limpando todas as janelas aqui do AP, tá bom? Pra ficar mais fácil pra mim a cada 15 dias tá limpando elas, tá bom? Pra tá mantendo mesmo, porque tá bem suja, gente, confesso que tá bem suja, mas eu vou tirar um dia da semana, né, pra tá limpando todas as janelas, inclusive da sala, janelão, quero limpar também as portas, né? E janelas a cada 15 dias. Então, durante a semana, eu vou estar limpando as janelas, tá? E aí eu gravo pra vocês. I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up, no, I don't wanna wake up. I don't wanna wake up without you, baby, without. Wouldn't know what to do. I wouldn't
Troquei a roupa de cama aqui, né? Coloquei uma coxa. Os lençóis de elástico, gente, eu não troquei por quê? Porque ontem eu troquei. Então, eles estão limpinhos, tá? Só tão um pouquinho amassado, vocês viram, amarrotado, né? Porque as crianças acordou e tava bagunçada. Mas eu já forrei, ó, com cobre-leito. Tá tudo bem limpinho. É, eu acho que eu vou colocar a cortina ali também, aqui no quarto deles. Porque tá um tempo já sem cortina e tira um pouco da privacidade, né? Porque tem mais apartamentos ali pra frente, né? Mas aí eu vou colocar a cortina, né? E ficou assim, gente, bem limpinho, ó. Tudo organizadinho. Aqui ficou a apostila da Sofia, o fone dela, giz de cera do Richard. Gente, eu recebi algumas críticas devido às bicicletas das crianças ficar assim na parede. Mas é onde eu tenho que colocar, gente. Eu não tenho espaço em outro lugar, tá? Aqui no condomínio ainda não tem bicicletário. Eu posso estar deixando na minha vaga? Sim, posso. Porém, gente, vai tomar chuva, sol e vai estragar, né, gente? Então, eu não me importo com elas ali, tá? Tudo bem. É, eu agradeço a Deus, meus filhos, ter bicicleta e ter o quartinho deles, né? É, eu tenho certeza que muitas pessoas queriam ter essa oportunidade, né? E Deus me deu, então eu não vou reclamar, gente. Tem que agradecer mesmo, né? A Deus por tudo, por eles ter o quartinho deles, o cantinho deles, né? E o lar deles, graças a Deus.
acabei aqui minha sala. Tem um neném aqui debaixo da mesa, né, filha? Hein, Pete? Olha isso, gente. Onde tá? Pete? Só na preguicinha. E a sala, gente, também, ó. Tudo muito limpinho. Coloquei meu tapete, né? Tirei a manta do sofá, deixei só as almofadas, coloquei capa limpas, né? Ali também o cantinho do café. E aqui, gente, na minha mesa, eu coloquei as capas de cadeira, tá bom? Coloquei essas aqui, que é em veludo. Ela é um material muito boa, gente. Eu gosto bastante. E é bom que combina com o sofá, né? E aí eu coloquei, porque com criança, gente, não dá pra ficar sem capa nas cadeiras, tá bom? Principalmente aqui na mesa, onde eles comem, faz a refeição deles, né? Eu sempre tenho que estar com capa, porque senão suja a cadeira, gente. Não tem jeito, né? Aí minha plantinha tá aqui, minha outra plantinha ali, gente, ó. Tudo limpinho. E igual eu falei pra vocês, as janelas, né, e as portas eu quero fazer em um próximo vídeo. Faxina e limpeza em todas, inclusive lá do meu quarto. E, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, assistiu até o final, te convido a estar se inscrevendo aqui no canal, vem fazer parte da minha família, tá bom? Deixa o seu like aí, comenta o que você achou do vídeo, tá bom? Que eu vou estar respondendo uma a uma de vocês, tá bom? E, gente, vou finalizar, ó, coloquei um louvor agora aqui, né? Vou tomar meu banho também e vou começar a preparar o almoço aqui, gente. E é isso, tá bom? Um beijão pra todos vocês e até um próximo vídeo. Tchau, fiquem todos com Deus.